Olá, tudo bem? Eu sou Antônio Sandegi e essa é a TVS Pernambuco, a televisão de Surubim, canal 23 da Sol TV. Estamos chegando para atualizar as informações sobre o desaparecimento do submarino. De acordo com informações do canal de televisão Euronews, destroços foram encontrados nas proximidades do navio Titanic, a 3.800 metros. Esses destroços foram encontrados pelo robô de buscas. E a qualquer momento a gente volta atualizando as informações aqui na TVS Pernambuco, a televisão de Surubim, canal 23 da Sol TV. Até mais!